Vou passar a pontuação rapidamente antes que o pessoal aperte. Aqui são três paradas. Mas está lá, Lopes com 83 pontos, Beto Bose com 70 pontos, o Jean com 59, o Fábio com 58, Luiz Fernando com 56 e foi punido agora com 10 posições no grid largada. O Vicente com 56, o Giba com 49, o Jário com 43 pontos, o Santos com 42, o Alves 34. Beto Trindade 9 pontos e os estreantes Robson e Wagner, que não tem ponto ainda. E vamos lá para ver como que ficou o grid largado, já apertaram, mas vamos lá, dá uma olhada rapidamente aí, ó. Tá certo, o Alves em primeiro. O Alves em primeiro. O que aconteceu aqui? Não entendi mais nada. Bom, O Alves está com que carro? Luiz Fernando está. Vamos entrar na Tá com pista a em breve, fique Red Bull. preparado. Três paradas aí, baixou ó, três tempo, paradas. Ele fez um 19-0. A impressão que eu tive que na comemoração do pole foi uma Toro Rosso, mas de repente foi só uma confusão que eu fiz. Vamos pra pista então, Lu? Pegar a largada? Se você puder pular lá pro fim do grid, quando sair a largada, que eu pego aqui a frente para ver o que vai acontecer. Ó. Teve lá um enrosco. Já teve um acidente lá. Infelizmente. Olha só, Ferrari. Nossa. Nossa senhora. Nossa. Meu Deus, foi um Meu strike Deus. Ali, viu? Foi uma sucessão foi. De. Que carro. Eu só vi uma Ferrari vindo para cima do Jairo. Eu acho que foi a Ferrari, claro, a Ferrari do Santos.
Santos, Lalo, pra ver se ele vai levar a drive-thru ou não. Olha o Fábio Carla indo pra cima da Marúcia. Não sei se é do Robson ou do Wagner. Eu acho que o Jair acabou errando também na entrada da Xbox. Carro dá pra tentar recuperar. Maurício Fernando já tá em sexto, teve mais um acidente ali. A Ferrari já tá sem bico. E o Giba, McLaren. Sem bico também? Vamos lá pra frente, o que tá acontecendo? Sem bico. Ó, o Jean. O Jean sossegado. Não tomou conhecimento das... Olha só o Lopes em segundo. Eu falo para os pilotos, eles dão muito mole para o Lopes. Ó. O Lopes em segundo. E com isso o Alves já abriu uma semana. O Alves já foi embora. O Lopes em segundo. Vamos pegar as brigas aqui. Ó, o Jean em terceiro, mas o Luiz vem que vem babando atrás do Jean. O Luiz está com mais carro. Tem toda a chance de conseguir um pódio. Né? É por de lado esse Fernando e vai embora. Vai. Vai embora. Evita a manobra do Luiz, passagem limpa. Luiz tem tudo para atacar daqui uma ou duas voltas o Lopes, o Cato Lopes. Olha, acho que atrás do Jean tá o Beto Bosa de Sauber. Deixa eu pular pro carro de trás aqui. É isso mesmo, Beto Bosa. Vem que vem com tudo pra cima do Jean, viu? Cadê o DRS? Vai tentar passar, mas é complicado. É complicado essa freada aqui, ó. Não, por agora não dá, né? Não, é complicado. Tá me ouvindo bem? E agora? Tô ouvindo bem. Pode falar que tô ouvindo bem. Agora passou e foi-se embora. Deixa até ver qual que é o tempo aqui do... Ó, o tempo do pessoal. O Alves vai lá sozinho, de cara pro vento, na casa do 10.6. Com a sua RBR. Aí o Lopes no 12.3. De Lotus. O Fernando 12.7. Mas agora o Fernando vai pegar a pista limpa. Bem provável que ele baixe um pouco mais o tempo dele. O grande problema é que o Luiz Fernando não treinou muito. Eu já contei essa volta. Baixou um pouquinho, mas não muito assim, não. Mas a tendência agora... Ó, o Beto Bosa e o Luiz Fernando vão chegar já no Lopes. De Lotus, viu? Aí o Jean tá em quinto colocado, já na casa de um 13.5. Ó, o Jairo já tá se recuperando. 12.6. Bom tempo, né? Bom tempo. Aí o Fábio na sétima colocação, na casa de 1.14. O Wagner, é o Wagner de Marúcia, né? Você vê, esses pilotos com carros ruins se aproveitaram dos acidentes. Tá aqui, na oitava posição, na casa de 1.14.4. E atrás do Wagner, o Robson aí, ó. 1.15.4. Aí lá atrás o Santos na décima posição,
Eu já vou ver se ele pagou o drive-thru ou não. E o Giba lá na última colocação, mas está bem longe mesmo. Já vai tomar uma volta do Alves, de RPR. Deixa eu ver aqui. Ah, o Lotus de... O Lotus fez um 2, né? Aí tem mais o LF aqui de Force India, fez um 12.5. O Lotus tá mais rápido que ele, por ver na volta mais rápido. É, eu tô vendo aqui que quem foi pros boxes só, foi só, na verdade, o Giba, que já trocou pneu para pneu, colocou pneu duro, e o Santos, que quebrou o bico. Então o Santos não pagou drive-thru pela aquela batida que ele deu no carro do Jair. E com isso fica bom pro Alves, que tá bem à frente. Faltam ainda 30 voltas, Lu. É, dificilmente alguém pega o Alves, viu? Dificilmente. Deixa eu tentar buscar as brigas agora, voltando de trás pra frente. Tem uma briga lá na frente, Lu. Deixa eu ver quem que tá brigando lá. O carro do piloto é o Jairo. Acabei saindo do carro do Jair, apertei o botão errado. Estou habituado. Mas está indo para cima do Senna, do Jean. Ele vai passar. Não há o DRS. Estão brigando, hein? É, mas estou aqui no carro do Jair, que está passando pelo Jean. Para tentar conquistar a quinta posição. Oh, e o Senna acabou errando, foi lá fora. O Jairo agora bateu de novo no. Bateu no Senna. Jogou o Senna lá na caixa de vidro. Essa pista eu já sabia que seria confusão na seta. Muitos acidentes. O Luiz Fernando foi ultrapassado pelo Beto Bosi. No carro Luiz Fernando aqui. Está atacando o Beto Bosi agora. Mas agora fica mais fácil, que até pela força do motor, da força índia. É. A estratégia aqui, Lu, a gente fez alguns treinos, né? É parar ou agora na oitava volta ou na nona volta. Aí coloca um pneu duro aí, dá mais umas 10, 11 voltas, tá falando com o pessoal expert aí. E depois no final, mais dois jogos de macio. Aí o Wagner tá na sétima posição, passou o Fábio Carlos agora. Agora deixou. Marúcia, hein? É o Wagner que tá de Marúcia, né? Sim, eu falo o carro e deitou no rosto. Tá pressionando, né? Em 107 minutos. Isso foi lá fora. Usou a pista zebra, calçada e mais um pouco. Agora foi. Agora foi. Mas agora acho que vai. Só que travou totalmente os pneus. Levou o X do Beto Bosi. Deixa eu ver se consigo pegar ali a sexta e a sétima posição. Tem que ver se o Jairo não foi punido com o drive-thru também. É, mas ó, o Wagner já está em sexto. Já fez ultrapassagem do Fábio. Foi embora. Uma certa distância aí com o Luiz Fernando. Agora é o momento de parar, viu? Agora é o momento.
Pode falar. O que me tem é o Sansa em nono posição com a Ferrari, nono? Acho estranho, 1, 12, 8. É muito alto pra Ferrari. Mas em nono porque... Não, mas é que ele bateu no Jairo, quebrou o bico. Aí ele foi prejudicado. Fernando preferiu colocar com o pneu macio. Lopes em quarto aí, já era pneu duro. E o Alto tá superando. Olha o Wagner. O Wagner em quinto com a Marúcia. E o Jairo é impressionante. É o Jairo, ele vai ter que esticar bem essa perna dele agora aí. Para tentar, de repente, fazer uma parada a menos e ver se com isso ele consegue manter aí o lugar no pódio. Esperando o pneu novo, já chegou na Toro Rosso, que é para ser do Fábio, né? Ou do Jean, os dois. Já pôs de lado. Passada aqui. É o Fábio mesmo. E agora o Fernando por cima da Marúcia. Coincidência, eu não tô pegando todas as ultrapassagens do Luiz Fernando aí. Já tá na quinta posição. Para frente, via quarta posição, o Lopes aí mais uma vez. Já fez a sua troca de pneu, na quarta posição, tranquilo. Olha o Jairo. O Jairo assume a segunda posição. Tem piloto nos boxes, quem que está nos boxes aqui? É o Beto Bossi, fazendo a troca dele. Colocou o pneu duro, corretíssimo no meu ponto de vista. É, estratégia é colocar na primeira parada. Deixa eu ver aqui como que tá, quem que já parou. O Alves já parou, o Jairo ainda não. O Wagner não parou, o Fábio também não parou ainda e o Robson também não parou. Não, o Lopes já parou. Então, quem não parou na tabela aqui é o... O Lopes parou. Quem não parou foi o Jairo, o Wagner de Marúcia, o Fábio de Toro Rosso e o Robson de Marúcia. Esses são os que não pararam ainda para trocar pneu. Os demais todos já pararam. Como te falei, o Jairo tá esticando ao máximo essa perna dele aí, ó. Vai abrir a 13ª volta. Parou ainda, ele vai fazer uma estratégia diferente. Vai parar uma vez a menos que todo mundo. Só que é complicado, né? Andar com o pneu desgastado aqui. O Lopes em terceiro já, com a parada do Beto Bossi. Beto Bossi na quarta posição. E na quinta posição, lá vem o Luiz Fernando de novo com a sua Force India, bem próximo, viu? Está bem próximo do Beto Bossi. Ele chegando no Beto Bossi, automaticamente ele vai estar chegando no Lopes. Aqui agora, deixa eu pegar outros carros. Olha o Robson aí. O
Robson que não parou ainda, viu? Tá com o pneu que é um... E eu já tá no ferro já. Cargo do box? Cargo do box, é. Tava aqui acompanhando o carro do Robson, veio o Daniel. Já deu um pauzinho, já pôs meio de lado e foi embora. Uma pena o Giba, viu? Aqui na oitava posição. Carro bom, bom. Mas teve aquele acidente. Tá em sétimo, né? Tá em sétimo. Sétimo? O Giba tá em sétimo. Sim, o Giba tá em sétimo. Tinha acabado de passar a Marussia do Robson. O Wagner e o Marussia em oitavo. E o Lopes Box e Jean em nono, depois do acidente. O Robson na décima posição, décimo primeiro. O Fábio tá passando ali agora. Olha, acabei de pegar aqui o Beto Bosa chegando no Lopes. Briga duríssima, viu, do Beto Bosa com o Lopes aqui. Mas a Sauber é um carro pouca coisa melhor do que a Lopes. Aí é complicado de segurar. Do Bosse chegou no Lopes, passou e já começou a abrir. E ambos estão de pneu duro, né? Que é o pneu macio com a tarja amarela. E quem vem lá atrás é o Luiz Fernando, que quer porque quer essa terceira posição aí. Vai pra cima do Lopes. Que vai conseguir, né? Terceira posição aí. É. Esse que consiga. Tem uma briga lá atrás também, Lu, pela nona e décima posição. Acho que é isso no mapa que eu tô olhando. Ou não, é uma briga. Qual posição que tem uma briga lá? Deixa eu tentar aí enquanto eles pegam essa parte mais difícil da pista aqui. Eu acho que dá pra tentar pegar e ver quem tá brigando. O Jair vai chegar. É, o Jair vai chegar nesse bolo agora também. Trocou o pneu dele. E a tendência é que o Jair passa os três assim com muita facilidade. E o Jair tá correndo tudo pra caramba, né? O ataque em cima do carro do Lopes. Deu uma travada ali agora. Ele tinha que tentar chegar rápido no Lopes ali no Beto Bosa para tentar ultrapassagem, porque o Jairo já chega nessa briga, nesse bolo aí. Aí vai ficar os quatro brigando para ver quem que vai pro pódio na segunda posição e terceira posição. E ele tá vindo forte, né? Gente, nos... Ah, sim. Agora o Luiz acabou errando. Aí, errou. Perdeu toda a vantagem. É, ele acabou errando. Com isso, o Jair vai chegar com mais facilidade. Tem uma briga lá atrás que tá comendo solto. Vamos dar uma olhada. Vai olhar. Me fale qual que é a posição da briga.
Eu já vou lá também. Sétima e oitava. Sétima e oitava? Então tá perto aqui. Sexto tá o Wagner de Marúcia, é impressionante. É o Jean na sétima posição. Só que quem tá à frente do Jean, eu acho que é o Fábio. Deixa eu voltar aqui. É, não é uma briga não, Lu. Na verdade ali o Jean tá em sétimo. Eu acho que à frente dele. Não, tá. Acho que era o. É o Alves, acho que o DRBR ultrapassou e foi embora. Terceiro colocado. Não, ele tá bem à frente do. Ele tá bem à frente do carro do Jean. O Jean agora que vai abrir a reta dos boxes. E o Wagner tá na metade da reta já. Segundo do Santos, hein? Na oitava e nona colocação. É o Santos com o Giba. É, o Giba vai passar com facilidade, Lu. Ah, vai. O DRS já passou pelo Jean, que era o sétimo colocado. Ele errou, né? Pra fora. Aqui é complicado passar. Tem que esperar a reta ali pra tentar dar o bote. Aqui foi pneu macio. Vai embora, quer ver? É, foi embora. Assume a sétima posição, o Giba. Olha, o Giba tinha tudo para brigar pela vitória já. Tá mandando muito forte aqui. E já ele chega ali no Wagner de Marussi. Já tá no vindo. É porque agora no carro do Jairo Kolojeski tá dando um ataque em cima do Luiz Fernando de Força Índia. O Jairo está com uma estratégia diferente. Você já viu isso depois do acidente, da batida? Ele vai parar uma vez, quer dizer, duas paradas, com certeza. Já passou pelo Luiz Fernando. Vai com tudo para cima do nosso amigo Kleber Lopes, com a sua Lopes. O Fernando está tentando acompanhar o Jair. Muitas brigas. É, mas agora o Jair vai chegar, está chegando no Lopes já também. Dá uma acompanhada aqui. É, mas o Luiz Fernando lá atrás. O dele ele foi pro box. É, eu também tá. Mas você viu o copo que ele deu ali, né? Oh, mas o Jairo foi pra cima do Kleber, viu? Eu acho que é pra estudar o que ele fez aí, mano. Jairo? Uma parada menos, quer dizer? Você viu? Não, olha, você viu o corte que ele deu ali no box, né? Ele não fez a entrada do box corretamente. Ele cortou, ele fez a curva, na metade da curva ele entrou no box. Nem reparei, eu tava no carro dele, mas acabei não reparando. É, mas a gravação você vai ver. O Lopes está se segurando, viu? Segura como pode o Lopes aqui.
E agora? Mas não vai ter jeito, não. Olha só. Olha. Agora passou. Vambora. Agora quase tô com a roda com roda ali, mas... O Beto Boss abriu bastante do Lopes, viu? O Beto Boss tá lá na frente. É, o Beto Boss... O Alves aqui, ó. Numa tranquilidade, acho que nem ele esperava tanto sossego hoje na corrida. Como diz, né? O Alves tá passeando na pista. É um passeio do Alves hoje. Ninguém pra atacar ele. Conseguiu se livrar das batidas e foi embora. O Jean tá aqui na 11ª colocação. Pode fazer 4 paradas se ele quiser. Tanta tamanha vantagem que o Alves tem pro segundo colocado, que é o Beto Boss. O Jean tá no ataque em cima do Robinson com a Marúcia. É a briga pela 10ª posição. Tem briga ali, hein? Tem. Qual posição? Eu vou dar uma pra trás. É que eu tô aqui no carro do 10º e 11º, não? Do 9º e 11º. Robson? É do Robson e do Jean. É, já tava no carro deles. Tô olhando pro mapa aqui, são os únicos que estão assim, mais próximos, brigando. Machado hoje na transmissão da Globo. Aqui também uma corrida morna. O que esquentou foi só os acidentes, viu? Porque no mais assim não está tendo aquela disputa, né? Que nós tivemos nas etapas anteriores. Olha só, esse daí é o Beto Boss dando uma volta aí. É brincadeira. É o Beto Boss dando uma volta. Agora o Jean acabou passando dentro do carro do Lopes. É, o Jean passou e a tendência agora ele abre. Você vê tamanha dificuldade de ultrapassagem nessa pista. Olha o Fábio aí, 11º. Só que ele vai passar, né, mano? Não, mas o Fábio tá como retardatário, que a frente do Fábio deve ser a Lotus do Kleber. É, a frente do Fábio é a Lotus Kleber. Só vai tirar uma volta, só vai descontar a volta, né? Vai tentar tirar, mas é, se ele passar e ficar muito próximo, será que essa bandeirada lá, bandeira pra abrir caminho? Quase dizer que ele dá na traseira do carro do Kleber. O Kleber foi pros boxes. Olha o Alves, o passeio dominical dele. O Beto Boss impressionante, hein? Levando esse carro aí na 2ª posição. Porque o Jairo tá bem distante dele. Deixa eu ver aqui. É, tá bem distante. O Beto Boss vai fechar o setor 2 aqui. Acabou de passar uma marcação do setor 2 e o Jairo está onde? O Jairo? É, o Jairo deve estar mais ou menos aí uns 15, 20 segundos atrás. Uns 15 segundos atrás do Beto Boss. Vem pra que te mandei uma mensagem.
já leva pros boxes, Lu. Já leva pros boxes. Tendência agora é pôr o pneu macio até o final. Ele não para mais. Isso mesmo. Para quartos. Olha, tem um carro do Jimmy entrando nos boxes. Quase quebrou o carro. Também deve colocar o pneu macio e não para mais. Giba também trocou pneu super macio. É, o super macio não para mais, vai até o final, vai dar aí 10 voltas o pneu. Wagner aqui na oitava posição com a Marussia, acho que nem ele esperava isso. Claro que faltam 10 voltas ainda, né? E o Robson no bloco, no box. O Robson já vamos ficar aqui. Ele é bom drive-thru, hein? O Jean. Não. Colocou o pneu duro agora. Não, colocou o pneu duro, exatamente isso. Para não parar mais também. A Marussia, como é um carro muito ruim, se ele põe o pneu macio, talvez ele não conseguisse chegar até o final. É tão ruim que esse carro. Mas semana que vem ele vai estar de Mercedes. Viu? Olha o Jairo dando uma volta no Robson. É, ele vai estar de Mercedes porque o. São os dois estreantes, o Robson e o Wagner. E o Wagner está à frente dele. Por mais que o Wagner, de repente, não marcasse ponto, mas não tem como, são 11 pilotos. É, o Wagner vai de RBR. O Robson vai de Mercedes. É. O Jair está indo para cima do. Do Lopes. Está um pouquinho longe, mas vai chegar. Fernando na terceira colocação. E quem que vem atrás do Luiz Fernando? Lopes. Lopes vem para o Luiz Fernando. Deixa eu ver até o tempo. Melhor volta do Luiz Fernando. 11.942. E a melhor volta do Lopes. 11.671. Deixa eu aproveitar aqui e olhar rapidamente quantas paradas foram feitas. O Wallace fez duas paradas. O Beto 2, Luiz 2, o Lopes 2, o Jairo 2, o Santos também 2 paradas, o Giba 3. Aí o Wagner e o Marussia 2 paradas, o Jean 2, o Fábio 2 e o Robson 2 paradas. Não sei, viu, Lua? A tendência é. 2, todo mundo 2. Só teve um piloto que fez 3 paradas, foi o Giba. Parou agora, última vez, não para mais, né? Ele vai estar com o pneu melhor. Mas tem gente nos blocos lá de novo, viu? Não sei quem que é. Vou tentar. Agora é a última parada, vai entrar alguns pilotos. Eu não consigo acompanhar ali. Ah, era o Jean. É o Jean. Até agora só o Giba, Jean e 3 paradas. Mas tem mais um piloto dos boxes. Eu vou lá buscar, ver quem que é que tá parando. Wallace, primeiro. O Alves? É, o Alves. Colocou o pneu super macio, agora vai voar, né? É, ele quer fazer. Barba, cabelo e bigode, ele quer fazer a melhor volta da corrida. Fez a pole, largou bem, foi embora. Ah, mas não era o Alves não. O carro do Alves aqui agora, ele está em volta lançada já. Não, esqueça. Esqueça a bobagem que eu falei.
Deixa eu pegar aqui na tabela as paradas. É isso mesmo, ele que parou mesmo. Ele estava com duas paradas, então temos apenas o Alves, o Giba e o Jean com três paradas. Os demais todos com duas. Era o Alves, né? Porque já estava no carro dele. Era o Alves, era o Alves. Já está em terceiro, acabei perdendo a ultrapassagem dele em cima do Luiz Fernando. Só que o Luiz Fernando está em cima também. É, vai ver, ele estava na frente. Ele foi ultrapassado agora na pista. O Luiz Fernando, eu acho que não treinou essa pista, viu? Acho que não tenho certeza. Vou ver se agora ele está ali com ele. Fernando, o Luiz Fernando da Força Índia. Ah, mas ele tá fazendo o mesmo corte de sempre, mano. Ele tá cortando o box. Pode fazer isso. Pode ser punido pelo próprio jogo, viu? Vai dizer a bandeira ali e tudo mais. E as não tá de punição. Depois da hora lá eu vou te mostrar. Santos conseguiu passar o Luiz Fernando. E agora tu é o Giba, viu? Sabe que... Na sétima... Sabe que o Giba na isso? Sétima posição? Eu vou te... Deixa eu falar uma coisa. O que o Luiz Pode Fernando falar, fazendo ali, ele deve ganhar uns 2 segundos. Ele deve ganhar uns 2 segundos só naquela cortadinha de bloco ali que ele faz. Aí é... fica feio, né? É bonito, não fica. Passando a Marúcia. Deixa eu ver quem está com a volta mais rápida aqui. Ó. É o Jairo. Não, na verdade, a volta mais rápida cuida até agora é do Giba, viu? O Giba tá voando. Agora o Luiz Fernando e o Santos. Os dois tocaram ali um no outro. Vamos ver se o. Deixa eu ver aqui. Acho que vai levar a punição. O Luiz Fernando. Levou a punição mesmo. Cortou o boxe, levou punição, bateu no boxe e está entrando no boxe. Sim, Bico. Isso aí é o que acontece com quem é o ato que é injusto, né? Fazer aquela equipe de boxe. É, mas olha, foi desclassificado, viu? É. Não é que me desculpa, mas ele sempre... Mas ele acabou batendo com o Santos, então os dois se acertaram na pista. Os dois se enroscaram ali. Se enroscaram, só que não sei se foi culpa de quem, né, ali, né? E na hora que eu troquei, os dois estavam enroscados. Né? Assumei a terceira colocação, passou pelo Lopes. Faltam 3 voltas para acabar a corrida. Oh, o Giba está em quinto, hein? A colocação do Giba, depois eu acho que o enrosco do Luiz Fernando com o Santos, que eu acabei não pegando. Mas o Luiz Fernando ele grava as cuidas dele, se foi erro dele ou erro do Santos, a gente vai ficar sabendo depois. Ele vai acabar comendo. Sexta posição, atrás do Santos, acho que é uma Marúcia.
É, Maurício do Wagner, na sétima colocação. Fábio na oitava colocação com a Toro Rosso. Camarúcia? É, então, o Wagner tá em sétimo com a Marúcia. É, depois aproveitando, né, Lu? Tá com o carro ruim e veio de boa, é, sossegado. Não, o que tá com o Toro Rosso é o Fábio. Na sétima, na oitava posição é o Wagner, acho que é isso. Então, o Fábio tá em oitavo. Cadê o Wagner? O Wagner tá em sétimo, isso mesmo. É, o sétimo Wagner e o oitavo Fábio. E nono Jean. Nossa, melhorou tudo agora. Wagner. O carro. O Jean aí. Vai ter a 34ª volta. Tem que ir lá pro carro do Alves, que ele tá quase pra abrir a última volta. Tem que dar uma volta à frente. Ah, o Robson marcando o pontinho dele, um ponto. Ó, eu vou agora acompanhar o Alves aqui, Lu, na última volta já. Vai lá, vai lá. Na última volta o Alves, tô aqui no carro dele já. Meu headset cortou muito hoje, não? Pouco. Lá vem o Alves. Eu não sei se vai ser a primeira vitória do Alves, acho que é a primeira vitória do Alves no campeonato. Depois eu vou modificar. Eu acho que sim. O Kleber tem duas vitórias, o Jairo tem uma, o Luiz Fernando uma vitória. Quem mais? O Giba tem uma vitória, são cinco vitórias. Faltam mais dois aí. Não tenho certeza agora se o Alves já venceu ou não. Eu acho que o Alves ainda não venceu na categoria. É para ser a primeira vitória dele. Se eu estiver errado, na próxima etapa eu corrijo a informação. Metros finais para o Alves. Esse menino andou muito hoje. Já vem balançando, já vem fazendo festa. Ó, com o braço de fora, já tá dando um murro no ar. E lá vem o Alves. Foi um passeio, né? Devagar, devagar. É um passeio, ó. Tá parando. Alves 18 vence o grande prêmio da Alves. Não passou ainda, não, viu? Aí, ó, fazendo festa. Olha só o Beto Boas, hein? Veio curtindo mesmo. Mereceu a vitória. O Beto Boas na segunda colocação na sua ação. Também curtindo ontem, ó. Parando o carro lentamente. Foi embora. Já foi pro terceiro. Lopes em quarto, já de terceiro. Não, Lopes em terceiro. Não, Lopes em quarto, já de terceiro. Em quinto, Giba. Aqui na minha, tela aparece. Já. O Giba, apesar dos pesares, já vamos saber. Ele acabou ficando na quinta posição. Olha, já de terceiro, Lopes em quarto. Tem carro na pista ainda. Agora o Alves, grande vitória, Alves. Beto, já quase de Benquino. Santos, sexto. Vale, sétimo. Fábio, coitado. Vem, nono. O Robson, sexto. Acabou. Vamos lá pra festa.